Então, muito bem, crianças, muito bom dia para vocês, espero que todos estejam bem. E antes de começar nosso aviso de sempre, todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Fisioquímica A, facultando ao seu aluno o seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem a expressa autorização dos seus participantes. Então, vocês já sabem, caso vocês não queiram aparecer na gravação, por favor, me avise para removê-los na edição, tá? Muito bem, então vamos começar a nossa aula de hoje falando sobre, ainda uma continuação da aula passada, vamos falar sobre outros modelos de gases. Claro que nós vimos na aula passada os modelos, né, e nas aulas anteriores de terça-feira nós vimos o modelo de Van der Waals e também nós vimos os modelos, o modelo ideal, que é o modelo de Clapeyron. E aí, nós vimos também algumas modificações dessa equação de Clapeyron relacionando-se às propriedades químicas dos gases. E assim, nós vimos na aula passada o modelo de Van der Waals, vimos as interpretações físicas de A e de B, vimos como isso se correlaciona com o fator de compressibilidade em relação ao modelo de Van der Waals, e também nós vimos uma aplicação muito interessante da equação de Van der Waals, que é o princípio dos estados correspondentes, na qual a gente pôde observar que a gente consegue, via redução de grandeza, né, ou seja, dividindo uma grandeza pela sua grandeza crítica correspondente, a gente consegue agrupar gases de diferentes naturezas e assim determinar algumas propriedades termodinâmicos, né? Pode ser o fator de compressibilidade, pressão, volume, temperatura, número de mols e assim por diante. Então, o que é que nós vimos até o momento, né? O que nós estamos vendo até o momento são as chamadas equações de estado, né? Então, o que é uma equação de estado? É um modelo matemático que permite descrever o estado da matéria a partir dos dados de pressão, volume e temperatura. Então, você já pode perceber que a equação de estado não necessariamente é uma equação para gases. Se você tiver uma equação que descreve a matéria a partir dessas três grandezas, você pode aplicar isso para qualquer estado da matéria. Vimos que nós temos algumas formas de apresentar a equação de estado de um gás, que as mais conhecidas são a de Clapeyron e de Van der Waals. Hoje também nós vamos mostrar alguns outros modelos de equações de estado que têm a ver com outras propriedades que são mensuráveis ou até mesmo correções de modelos como o modelo de Van der Waals. Nós temos, como vocês já devem supor, nós já temos sempre um limite nas regiões macro e micro, porque nós temos uma coisa que não nos pode fugir, que é a mecânica quântica. Claro que aqui não é um curso de mecânica quântica, nós vamos ver aquela parte microscópica, nós vamos ver a equação de Schrödinger, nem tudo isso, mas é importante dizer que existe sempre uma ponte entre o macro e o micro. E que mesmo na região micro você tem uma descrição das equações de estado nesse nível atômico, né? Estamos falando aí de nanômetros para baixo. Então você consegue ter também uma forma de descrição de matéria nessa região nessa região microscópica da matéria. Portanto, o que a gente pode depender disso? Então nós temos um tipo de gás que é chamado de gás de Fermi, que é um gás que se comporta quanticamente, quer dizer, é um gás cujas propriedades dependem de energias discretas, não de energias contínuas, né? E ainda aplicando-se alguns princípios da estatística de Bose-Einstein e de Fermi-Dirac, que são estatísticas de cunho quântico, a gente pode correlacionar a equação dos gases ideais, como PV e NRT, com propriedades quânticas, como o momento de spin, quer dizer, o spin do elétron, né, se vai ser meio ou menos meio, nós podemos ter correlacionado também com a massa, né, de uma molécula de gás, né, inclusive o número de partículas envolvido dentro, e a gente já sabe disso, né, por conta do número de mols, mas nós estamos trabalhando dentro dessa região de quântica, nós estamos sempre utilizando quantidades pequenas, né, então não é um valor de um mol, mas sim de 100, 200 moléculas. Então vocês podem perceber que mesmo na região microscópica, você consegue ter, mesmo em regiões que aparentemente você não consiga aplicar
os métodos clássicos, você consegue ter também as equações de estado. E o que é mais interessante, se você desconsiderar toda a parte quântica, que é essa daqui, considerar que o gás é um gás macroscópico, quer dizer, um gás que tem comportamento ideal comumente falando, você chega nessa relação de PV igual a NKBT, que nada mais é do que o PV igual a NRT que a gente já conhece. Portanto, é possível fazer essa ponte do macro com o micro, inclusive a gente consegue fazer reduções e chegar no mesmo ponto sempre. E aí a gente consegue perceber que a equação de estado PV igual a NRT é uma equação que sempre vai chegar no mesmo ponto, ou seja, o ponto de partida de gases ideais sempre vai ser a equação de Clapeyron. E aí, como é que a gente apresenta então uma função de estado? Uma função de estado vai ser uma função entre uma equação matemática cuja descrição vai depender da pressão, volume e temperatura e vai ser igual a zero. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer que a dependência de pressão, volume e temperatura não é independente, ou seja, todas essas três grandezas dependem de todas entre si. Então, como a gente pode perceber, e a gente viu isso na prática, né, quando a gente estudou as leis empíricas, nós percebemos justamente isso. Nós vimos que todos os cientistas que estudaram as leis empíricas dos gases verificaram relações, pelo menos diretamente proporcionais de uma grandeza em relação à outra. Então, nós vimos que pressão é diretamente proporcional à temperatura ao volume constante, ou pressão é inversamente proporcional à temperatura sobre temperatura constante, e assim por diante. Portanto, existe uma inter-relação de dependência entre essas grandezas e que se trata de uma função de estado se essa condição é satisfeita. Então, por exemplo, nós temos que a equação clássica de estado é justamente a lei dos gases ideais, PV igual a NRT. Então, como é que eu faço para representar isso daqui no formato função de PVT? Basta que a gente separe as variáveis e mostre como que pressão, volume e temperatura se mostrem dentro dessa condição. E aí o que a gente faz? A gente coloca o PV ao lado do NRT, porque assim a gente consegue explicitar qual é a dependência da equação de estado. Nós temos PV, pressão e volume, e nós temos T, temperatura. Então aqui nós temos a representação matemática da função FPVT com a lei dos gases ideais. Mas o que a gente percebe também é o seguinte: quem é NRT? É justamente PV. E quando a gente calcula PV menos PV, vai ser igual a zero. Portanto, nós conseguimos demonstrar que a equação dos gases ideais é uma função, né, ou uma equação de estado, uma equação de estado gasoso. Quais seriam as outras funções de estado que obedecem esse modelo? Uma delas, né, isso até antes mesmo de Van der Waals, né, foi o modelo do virial, que é uma aplicação da mecânica clássica e uma aplicação muito bonita, feita por esse caboclo aí, que esse senhor aí, ele era se não me engano, era um engenheiro químico, se não me engano, ou era engenheiro mecânico, era um desses dois. Ele era engenheiro na dinamarquês e que ele estudava muito sobre gases. E aí o que acontece é que ele propôs um modelo aplicando métodos matemáticos, que é o modelo do virial, em que você tem uma expansão em série em função da temperatura. Então, isso aí já estamos falando do finalzinho do século XIX, que foi mais ou menos paralelo ao modelo de Van der Waals. E que o princípio do modelo de virial fundamenta que o gás pode depender não somente da pressão, mas também da temperatura, como já se podia supor pelas leis empíricas dos gases. E também por conta do fator de compressibilidade dos gráficos Z versus T, a gente também percebe isso. E aí, como é que a gente vai entender como que se aplica o modelo virial? Obviamente, todos já sabiam naquela época que a equação de Clapeyron era a equação limite, né? Ou seja, a região limite de descrição de um gás. Então, ele propôs o seguinte: vamos supor um gás na forma PV molar igual a RT.
Então, se existe uma dependência da equação de Clapeyron da pressão, então vamos colocar termos crescentes de série, uma série de Taylor, por exemplo, né? Então, o que ele propôs? Ele propôs que vão existir termos dependentes da pressão que vão influenciar sobre o valor final do gás, né? Da grandeza que eu quero medir, né? Então, o que acontece é que ele tornou-se a seguinte coisa. Ele colocou PV igual a RT vezes um fator exponencial, que normalmente esse fator exponencial é dado por uma série de Taylor. Então, o que é uma série de Taylor? É uma sequência de números que possui uma certa regra. Então, quando você, não sei se o pessoal da química já teve isso alguma vez na vida, mas quando nós temos uma série de Taylor de, acho que é F de A, exatamente. Nós temos F de A, nós temos F' de A dividido por N fatorial vezes A. É uma coisa assim. Depois eu posso olhar para vocês, mas é algo parecido com isso daqui. Faz um tempo que eu não vejo, que eu não estudo séries, então o que nós temos é o seguinte: nós temos um termo que é a derivada da função anterior dividido pelo fatorial, né? Ou seja, a multiplicação do n fatorial do termo em questão. E por isso, né? E aplicando a série de Taylor, você consegue ter termos diferentes para um gás. Então, qual é a utilidade disso? A utilidade disso é que você consegue ter mais precisão na hora de fazer modelagens utilizando gases. Então, quer dizer, você precisa. Vamos pegar um exemplo. Você trabalha num hospital, né? Você vai construir a planta de um hospital e você precisa saber qual deve ser a dosagem exata de gás medicinal para uma pessoa que sofre de asma, por exemplo, né? Então, aquela dosagem de gás, que é um gás que é um medicamento, não pode ser uma quantidade muito grande. Não pode ser, por exemplo, sei lá, não pode ser 10,01, também não pode ser 10,009. Então você precisa ter uma medição muito fina, você precisa ter uma precisão na medição muito, muito alta, e aí você pode recorrer a esses modelos de virial, que você pode modelar computacionalmente isso, obter esses dados, justamente os valores de constantes, né, que é B e C, e aí você faz você utiliza um equipamento que obedeça esses tipos de modelagem, né, no modelo do virial, porque você vai ter qual vai ser a quantidade certa de gás de saída dentro do equipamento. E aí isso é interessante porque, mais uma vez, como nós podemos perceber aqui, ó, qual vai ser a região limite? Justamente a equação do gás ideal. Se a gente colocar RT vezes RTPB mais RTP ao quadrado C e assim por diante, são valores que vão diminuindo, né? Porque nós temos o quê? O aumento de potência. Então, esses valores são decimais e quando você eleva o decimal à potência, ele vai diminuindo de tamanho. Então, nós estamos aqui tratando já da precisão do método. E a essa época não se fazia medidas diretas do volume do gás, mas sim da densidade do gás, né? Porque se vocês perceberem bem, nós temos PV igual a nRT. A gente sabe que o número de mols é a massa do gás pela massa molar. Então nós temos o quê? PM igual a massa do gás pelo volume sobre RT. Então, M por V é justamente rho, e aí a gente consegue obter que o produto da pressão e da massa molar do gás é igual a rho RT. Então, àquela época, mais uma vez, nós estamos tratando aqui do final do século XIX, o gás era tratado como densidade e não exatamente como volume absoluto, como nós tratamos hoje. Uma coisa interessante é que podemos fazer essa aproximação também para os modelos que corrigem o modelo de Clapeyron, como o caso do modelo de Van der Waals. E aí o que acontece? Se a gente pegar o valor, né? Se a gente pegar a equação do Z, do fator de compressibilidade, para o modelo de Van der Waals, nós vamos ter uma relação com volume. E quando a gente faz a substituição, a gente chega nessa expressão, né, em que Z depende da densidade do gás. E quando a gente aplica o modelo do virial,
o que vai acontecer é que nós fazemos a mesma coisa. Nós vamos colocar valores dependentes da pressão, como é o caso do qual-volume. Qual-volume nós vimos que tem uma dependência indireta da pressão e que dependerá também da densidade do gás. E assim a gente consegue ter uma correção e uma modelagem do gás que vai se aproximando cada vez mais da realidade. E aí, como não podia deixar de ser, em todos os casos, fatores decrescem com a temperatura. Por quê? Porque nós estamos tratando de grandezas que possuem potência, certo? Então, se a temperatura vai aumentando, vai haver mudanças nos fatores que dependem da temperatura, como o qual-volume e também os fatores de atração intermolecular. Só que esses valores vão diminuindo, como eu falei para vocês, porque são valores decimais. E isso trata justamente, né, na região de precisão do método, e aí você vai chegando cada vez mais perto da realidade. Óbvio que isso vai depender, isso é tudo muito relativo, isso vai depender do que você quer. E para o nosso caso, né, dentro do escopo da disciplina, a gente não vai fazer esse aprofundamento tão doido, né? Porque a gente não vai falar também dos métodos matemáticos que você pode fazer para ter esse tipo de aproximação. Um outro modelo que corrige também o modelo de Van der Waals é o modelo de Hellish-Kwong. Então, Hellish era um químico holandês e Kwong era um engenheiro químico, esse sim era engenheiro químico chinês que foi radicado nos Estados Unidos. E aí eles obtiveram um novo modelo, né, baseado no modelo de Van der Waals, com algumas modificações, que foi publicado em 1948. E essa é uma atualização, como eu falei para vocês, do modelo de Van der Waals, porque nós tínhamos alguns problemas relativos ao próprio modelo. Nós já tínhamos visto isso na aula passada, que dependendo da região na qual você considera o gás via Van der Waals, você pode ter distorções em relação à pressão ou à temperatura. E aí, o que eles obtiveram foi o seguinte. O primeiro gráfico, esse aqui é o título do artigo que eles publicaram sobre o modelo deles. E o que eles observaram? Eles observaram que no modelo de Van der Waals, mesmo consistindo um fator de compressibilidade com a dependência dos outros fatores que lhe eram próprios, como A e B, você não tinha uma correlação dos dados experimentais com o modelo. E aí, o que eles propuseram? Propuseram modificações na equação de Van der Waals, na qual não seria. Deixa eu colocar aqui a equação de Van der Waals para a gente fazer a comparação. A sobre V molar ao quadrado. Então, observem só. Em termos do qual-volume, praticamente não há alteração. Praticamente manteve-se a mesma coisa do modelo de Van der Waals. Porém, o que modifica a equação de Van der Waals é justamente na região de atração intermolecular. O que eles perceberam, e isso é uma coisa que acontece de fato, é que não é somente o volume e a força, o potencial de atração que vai definir o tipo de interação intermolecular. Mas também vai depender o quê? Vai depender, e nós já falamos disso, da estrutura química da molécula, que é representada pelo B, pelo qual-volume, e também por um produto quadrático do volume, né? Ou seja, esse volume quadrático já faz parte da equação de Van der Waals, porém, nós temos aqui um termo de raiz quadrada da temperatura. Então, como é que a gente deve interpretar essa equação? Nós devemos interpretar da seguinte maneira, que o fator de qual volume mantém-se o mesmo, porém, nós temos outras coisas a mais a considerar no modelo de Van der Waals, que não puramente o valor de A, que é o potencial de atração, né, o potencial de atrações intermoleculares, e muito menos somente o volume quadrático. De fato, nós temos o volume quadrático, nós temos o fator de atração intermolecular e nós temos também quem? A temperatura. Portanto, o que isso quer dizer? Quer dizer que a temperatura também pode mexer nas interações intermoleculares. E é isso que acontece na prática. Portanto,
Quando a gente dá energia para o sistema, nós estamos aumentando a sua movimentação dentro do sistema. Nós vamos ver isso daqui a pouco, quando falarmos de teoria cinética dos gases. Então, nós estamos aumentando a energia cinética média das moléculas. E aí, o que vai acontecer? O que vai acontecer é justamente isso. A temperatura vai influenciar tanto na movimentação molecular e também no choque efetivo das moléculas. E quando nós estamos tratando de choque efetivo, nós estamos tratando também de interações intermoleculares, né? Querendo ou não, você está aproximando a molécula uma da outra. E o fator de compressibilidade dependerá também de B e V, como na equação de van der Waals. Porém, nós temos outros termos de A e B que são termos empíricos, quer dizer, são termos que serão colocados, né, que serão calculados experimentalmente ou computacionalmente hoje em dia, para você obter um dado mais próximo da realidade. Porque esses valores A e B são dependentes da natureza do gás. Então, dependendo do seu tamanho, dos tipos de interação que faz, da sua polaridade, nós temos fatores A e B que são próprios do gás. Então, observem que o modelo de van der Waals foi ali em torno de 1880, 1890. Nós temos aqui 1948. Então, nós temos aqui uma discussão muito profunda sobre o modelo de van der Waals mais de 50 anos depois do lançamento do seu modelo, né? Então, observem que nós temos aqui uma bela aplicação dos gases, né, dos modelos das equações de estados dos gases, de uma forma bem interessante. E claro, quem fica normalmente à frente dessas coisas é a galera da engenharia, certo? Dúvidas, gente? Alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Fiquem à vontade. Podemos continuar então? Então, João, você já sabe, né? Se tiver alguma pergunta, uma coisa que vocês gostariam de falar, fique à vontade. Muito bem, agora vamos falar sobre algumas. Pois é, sua câmera está travada tem um tempão, pois é. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou tirar aqui a minha câmera. Eu tô com cara de pastel aqui mesmo, né? Então eu vou tirar aqui a câmera. Depois eu vejo o que aconteceu. Então por enquanto vocês vão ficar livres da minha carranca. Então vamos voltar. Muito bem. Então, nós vamos falar aqui, vamos falar de uma coisa, das limitações que o modelo macroscópico não dá. Não tem, melhor dizendo. Então, quais são os fatores que levam a diferentes pressões do modelo de van der Waals, né? Nós vimos já no modelo de Hertog-Schwan que a temperatura também possui uma dependência muito importante no que se trata das interações termoleculares. Portanto, a temperatura aqui possui um fator determinante nas interações intermoleculares. E nós já sabemos isso desde as épocas da química fundamental, que essas interações intermoleculares também são dependentes da temperatura. E isso não é levado em consideração nos modelos, né, como o modelo do gás ideal ou no modelo de van der Waals. Uma outra pergunta que se pode fazer é a seguinte: é possível medir a frequência de colisões que o gás exerce sobre o recipiente? Então, imagina que você possua um recipiente com uma determinada quantidade de gás, e esse gás exerce uma pressão, obviamente, dentro do recipiente. O recipiente, pela lei da ação de reação, também exerce uma pressão sobre a molécula de gás. Então, como medir quantas moléculas elas colidem com o recipiente, né? É possível fazer isso, né, utilizando algum tipo de frequência, ou seja, quantas vezes por segundo isso acontece, né? E, finalmente, a velocidade, né, dada pela frequência de colisão tem algum significado físico para os modelos de gases que nós estudamos até agora? Isso é sempre respondido pela teoria cinética dos gases.
Então, a teoria cinética dos gases prevê que a molécula dessa substância nesse estado possui um movimento livre e aleatório, quer dizer, um movimento livre que não existe nenhum campo de força externo, como gravidade, como campo eletromagnético e outras coisas, sobre o sistema gasoso, então ele se move em função das suas propriedades químicas. E, consequentemente, como não existe nenhuma ordem anterior a ele para se movimentar, ele se move conforme também as suas propriedades químicas. E por isso nós dizemos que é um movimento livre e aleatório. A variação do movimento da molécula, perdão, do momento da molécula, ou seja, o produto escalar delta P é igual ao escalar M delta V, é levado em consideração. Ou seja, como vocês podem perceber aí na animação, vocês observem aí que as partículas dos gases colidem entre si e nós temos aí transferência de momento, que é justamente quando você tem um choque de uma partícula gasosa, uma para e a outra continua o movimento. Então, isso é transferência de movimento, né? E a gente conhecia por outro nome, que é justamente quantidade de movimento, que a gente estudava isso na época do ensino médio. Então, quando existe essa transferência do movimento entre partículas, nós temos aí um movimento aleatório dos gases. E o mais importante de tudo, a temperatura do sistema dependerá somente da energia cinética média das moléculas, como a gente vai mostrar daqui a pouquinho. Então, falando rapidamente sobre a história da teoria cinética, nós temos aí o nome de Ludwig Boltzmann, que era um físico e um matemático austríaco, homem de grande inteligência, que estudou, né, inclusive teve uma colaboração muito forte dentro da termodinâmica, ajudando, esqueci agora o nome do caboclo, utilizando também esses princípios de estatística para ajudar um outro engenheiro mecânico, agora britânico, chamado Ludwig. Não, esse é o Boltzmann, né? O outro é o James Clerk Maxwell, né? Que ele desenvolveu junto com Boltzmann a mecânica estatística, quer dizer, como que a gente consegue observar as transferências de energia em vez de observar um quilo de um gás, como a gente consegue observar a transferência energética em uma molécula, né? Então, vocês podem perceber que essa ponte entre o lado macro e microscópico da matéria sempre foi uma coisa perseguida por todos desde muito tempo. E com os gases não seria diferente, né? E nós temos aí justamente o Boltzmann, né, que ele tem um livro chamado Lectures on Gas Theory, né, que ele fala justamente disso e de muito mais sobre a teoria cinética dos gases, que é um livro clássico da teoria cinética e que está aí de graça aí disponível para baixar aí tudo quanto é quanto na internet, né? E o Boltzmann também foi responsável pelo conceito de entropia estatística, quer dizer, a entropia como sendo uma probabilidade de movimentação energética, quando ele desenvolveu a mecânica estatística junto com Maxwell, né? E aí a equação mais conhecida dele é como mostra essa equação aqui. Nós temos a entropia de um sistema proporcional ao logaritmo dos microestados de um sistema. Então, lê-se microestados, uma molécula sozinha dentro de um recipiente. E que essa constante de proporcionalidade é justamente a constante de Boltzmann. Muito bem. Então, do que se trata, de fato, a teoria cinética dos gases? Primeiramente, nós vamos colocar algumas condições de contorno, algumas condições iniciais. Então, primeiramente, o gás é um gás ideal. Segundo, a partícula gasosa desloca-se em uma direção no espaço. Então, nós vamos considerar aí um eixo coordenado, seja x, y, z. Então, nós vamos escolher um que é o x. O número de partículas tem uma quantidade suficientemente grande ou suficientemente alta para um tratamento estatístico, quer dizer, vocês já devem ter visto estatística alguma vez na vida. E quando nós temos uma distribuição normal, nós sempre consideramos um número estatisticamente relevante para que possamos aproximar justamente do valor médio, que é justamente o que importa para a gente. E para isso, nós precisamos ter aí uma quantidade n suficientemente grande, que é o número de partículas que corresponde ao valor médio, que vai representar o sistema em estudo.
Portanto, as colisões que existirem dentro desse recipiente para o estudo da teoria cinética são perfeitamente elásticas. O que quer dizer isso? A colisão molécula-molécula e molécula-recipiente não causa perda de energia. Quer dizer, quando há transferência de momento, a transferência de momento vai ser total. Não vai haver nem recebimento, nem vai ter uma queda na aceleração da partícula e nem haverá calor emitido por conta do atrito gerado pelo choque. Portanto, isso significa dizer que o choque das partículas são perfeitamente elásticas. Então, como é que a gente vai observar, microscopicamente falando, como é que a gente pode observar um gás segundo a teoria cinética dos gases? A gente vai observar dessa maneira. Como vocês podem perceber, a forma que a partícula de gás está se movimentando aqui é justamente descrita pela TCG, ou teoria cinética dos gases. Nós temos a partícula viajando em um único sentido, não há desaceleração por conta do choque entre a molécula e a parede, e tem um movimento também considerado aleatório. Não há nenhuma força externa que atue sobre a partícula em relação ao seu movimento. Muito bem. Se isso é verdade, então vamos considerar o seguinte: se nós temos choques efetivos na parede do recipiente, então bora utilizar esse pedacinho aqui do recipiente, que também tem a mesma área A. Tem a mesma área A dessa área de contato aqui, porque é um recipiente simétrico. Então, o que vai acontecer é que vai haver um choque da partícula sobre a área de contato, e o que vai acontecer é que nós vamos conseguir medir uma pressão em função do tempo. Então, olha aqui embaixo que cada vez que a partícula do gás choca-se com a área de contato que eu estou estudando, vai aparecer um gráfico de pressão versus tempo. Então, preste bem atenção aqui na parte de baixo do slide, no gráfico de pressão versus tempo, e vocês vão ver exatamente isso aqui acontecendo. Portanto, nós temos aqui uma medição de pressão em função do tempo, porque cada vez que a partícula de gás atinge essa área de contato A nessa região do recipiente, nós temos aqui pressão sendo medida ou sendo detectada em função do tempo. Então vamos lá, então, vamos quantificar matematicamente isso. Como a partícula percorre duas vezes o comprimento do recipiente, o seu deslocamento, ou seja, sua variação de deslocamento, vai ser dependente de 2L, porque para ele fazer toda a trajetória, ele viaja L da direita para a esquerda, direita da esquerda, né? Isso. Da direita para a esquerda e, de novo, da esquerda para a direita. Então, o que vai acontecer é que nós temos aí um movimento da distância como sendo 2L. Quando a gente calcula a variação de momento, ou seja, momento final menos momento inicial, nós temos o quê? Duas velocidades, né, diferentes. Ou seja, duas velocidades iguais, melhor dizendo, né? Porque nós temos a massa do gás e a velocidade dele numa direção, e a massa do gás e a sua velocidade na outra direção. Quando a gente calcula a variação de momento, nós temos um valor negativo, menos 2mU1. E por conta disso, né, por que que deu negativo? Porque nós consideramos que a nossa referência de positivo é o x da direita para a esquerda. Então, quando a partícula se move no movimento da direita para a esquerda, nós consideramos um movimento positivo. E quando ele reverte essa posição, esse movimento, nós temos aí um movimento negativo, certo? Pergunta da Sara: o que é entropia mesmo? Minha jovem, nós vamos ver entropia lá em termodinâmica, mas entropia é uma medida, né, assim, grosso modo, é uma medida quantitativa de desordem do sistema, né? Então, entropia vai ser justamente a medida na qual você tem uma perda de quantidade de energia causada por um problema no sistema, né?
Então, imagina o seguinte, imagina que você... Isso aí é muito comum no nosso organismo, né? Então, você come, por exemplo, 100 gramas de alimentos, apenas, sei lá, 35 são absorvidos pelo organismo, 65 são perdidos por calor, né? Então, esse calor que é perdido é medido pela entropia, certo? Exatamente, Alice. Inclusive, isso aí é justamente do princípio da segunda lei da termodinâmica, né? Em que os processos reversíveis da natureza tendem à desordem mesmo, né? Então, isso aí tem tudo a ver com o que vocês falaram aí. Então, voltando. A velocidade da partícula, né, nós dizemos que é U, né, como uma convenção da própria física, é o quê? É o espaço pelo tempo. Então, a velocidade vai ser igual ao espaço percorrido pela partícula, 2L, dividido pelo tempo, T. E o tempo que a partícula percorre para fazer esse movimento, basta que a gente isole o T. Então, T é igual a 2L sobre 1. Então, nós vamos aqui calcular uma variação de momento por segundo. Ou seja, vamos dizer que delta π é igual a delta P dividido por T. Por que isso que a gente está querendo fazer isso? Porque nós queremos determinar justamente como que a variação de momento varia por segundo e como isso se aplica dentro da teoria cinética. Isso aqui é um valor que vai ser muito importante para nós. E aí o que vai acontecer? Como a gente sabe que o tempo é 2L sobre 1U, quando a gente divide pela variação de momento, que é menos 2mU1, a gente chega nessa expressão. Então, o que é que significa dizer na prática? Vamos aqui abrir o passo a passo, né? Quem é delta P? Delta P é menos 2mU1 dividido por T. E quem é T? 2L dividido por U1. Então, nós temos aqui uma divisão da divisão. Então, o que a gente faz para ajeitar esse número? A gente repete o primeiro e multiplica pelo inverso da segunda. Então, 2 cancela com 2. U com U dá U ao quadrado. Nós chegamos de MU1 ao quadrado dividido por L. Certo? Mas a gente pode utilizar a primeira lei de Newton, que força e aceleração são diretamente proporcionais. Então, F igual a ma, e nós sabemos também que a aceleração é uma equação diferencial, que trata o quê? Da variação da velocidade em relação ao tempo. Então, é massa vezes du, dt. Mas eu posso inserir a massa dentro do sinal da derivação. Então, nós temos o quê? D, que multiplica o produto m1 dt, vai ser igual a quem? Se massa vezes a velocidade é o momento, na verdade, eu estou derivando o momento da partícula. Então, nós chegamos a dp dt. Ou seja, nós concluímos que a força gerada durante a variação de momento em função do tempo se dá por dp dt. Ou seja, quando nós temos a variação de momento, nós estamos gerando uma força. E essa força nós vimos justamente sendo causada pelo choque efetivo da partícula com o recipiente. Então vamos lá. Vamos para uma física mais interessante. Como o choque é elástico, a intensidade da ação da força de choque da molécula com a parede vai ser igual à intensidade da reação da parede sobre a molécula, né, que é justamente a lei da ação e da reação. Como a gente percebeu, nós temos o quê? Se nós integrarmos a equação da força em relação ao momento, a gente chega que F é igual a dP/dt. Mas nós já temos esse valor calculado, que é quem? Delta π, que é o quê? Menos m1 ao quadrado dividido por L, que vai corresponder à força que as moléculas do gás exercem sobre o recipiente. E aí o que acontece? Sendo a força de reação da parede de mesma intensidade, ou seja, se a parede choca, perdão, se a partícula do gás choca com a parede vai reagir com a mesma pressão sobre a partícula do gás. Então nós temos o quê? Que a força que a parede exerce sobre a partícula é igual à força que a partícula exerce sobre a parede, ou seja,
F da parede é igual a M1 ao quadrado sobre L, que é justamente o valor da força obtida anteriormente. Se a gente considerar que a pressão que nós chamamos de P asterisco, né? Ou seja, a pressão de uma partícula de gás foi igual à força que a parede exerce sobre a partícula do gás pela área do recipiente, nós vamos ter que a pressão que vai ser causada por uma partícula de gás vai ser igual a quem? M1 ao quadrado dividido por A vezes L. O produto da área da base vezes a altura, ou seja, da área vezes o comprimento, é justamente o volume. Então, o que é que nós temos aqui? Nós temos que a pressão exercida por uma única partícula de gás é igual a M1 ao quadrado por V. Certo? Tudo bem até aqui, gente? Dúvidas, perguntas, questionamentos? Alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Como eu sempre falo para vocês, o conteúdo de físico-química é um conteúdo tanto quanto complexo, por envolver muita matemática e muita física. Então, se vocês não entenderem alguma passagem aí, vocês falem aí para nós que a gente responde, tá? Então, podemos adelante? Muito bem. Então a gente sabe e a gente percebeu que a pressão realizada por uma molécula de gás no recipiente é igual a quem? M1 ao quadrado por V. Mas é claro, e isso aí é uma extrapolação mais do que válida, é a gente considerar a pressão de várias partículas. Então, se uma partícula se move nas condições da teoria cinética do gás, e se tivéssemos muitas partículas, ou N partículas, que se movimentassem da mesma maneira. Então, nós teríamos algo parecido com isso daqui. Como agora N partículas fazem pressão na parede do recipiente, a força resultante agora será a soma das forças individuais exercidas para cada enésima partícula do gás, com sua velocidade individual, o N. Então, se uma partícula, se P era igual a m1 ao quadrado dividido por v, nós podemos aqui pensar na seguinte coisa: e se somássemos várias pressões, né? Então nós teríamos o quê? A somatória de várias velocidades, porque nós temos muitas partículas iguais. Então, o que é que nós vamos considerar? Considere n partículas com a mesma massa, mas com diferentes velocidades. E aí, nós vamos fazer a seguinte coisa: nós vamos fazer uma somatória dessas velocidades e obter essa expressão, que a pressão total vai ser o produto entre a massa e a somatória das velocidades quadráticas das partículas, né, de n partículas, dividido pelo volume do recipiente. Claro, como nós estamos tratando aqui da velocidade. Uma velocidade ao quadrado, na verdade, isso aqui é uma velocidade média quadrática, porque nós estamos calculando um valor ao quadrado dividindo pelo número dessas partículas, né? E aí nós consideramos isso de velocidade média quadrática. Então a gente pode substituir por essa expressão aqui: 1u ao quadrado entre bracket, né? Que é justamente esse sinal aqui de maior que ou menor que. Então, quando a gente substitui o médio na equação de P, a gente chega aqui: P é igual a nm vezes velocidade média quadrática pelo volume. Então, como nós vimos, nas condições de iniciais, a molécula de gás está viajando na direção x, que nós arbitramos como sendo da esquerda para a direita. Portanto, a expressão p igual a n vezes m vezes u ao quadrado por v representa a pressão de um gás unidimensional, porque nós estamos considerando apenas uma única dimensão. Portanto, o movimento de pressão de um gás ocorre de forma unidimensional. Então, vamos agora partir para o tridimensional e daí nós vamos utilizar o seguinte:
Como todo vetor, o vetor velocidade da partícula de um gás, em três dimensões, vai depender das suas componentes relativas. Então, vamos considerar que nós temos aqui a origem. Nós temos aqui a origem do. Gente. Peraí, deu aqui. Agora foi. Nós temos aqui a origem do eixo, né, das três dimensões, e nós temos aqui o gás, aqui a partícula do gás, vou mudar aqui de cor. Nós temos aqui a partícula do gás, e vai existir um vetor da sua origem até a partícula do gás. Esse vetor que sai da origem é justamente o vetor velocidade média quadrática, que a gente pode representar por decomposição vetorial. Os seus módulos nas direções x, y e z. Então, qual seria o módulo da velocidade nas três dimensões? Oi? Aonde? Aqui? Esse n em maiúsculo? Ah, é, eu nem falei, né? Então, n aqui, o maiúsculo é o número de partículas. Certo? Eu esqueci de falar. Então é isso aí, só isso mesmo, viu? Então imagine o seguinte, onde é que eu estava? Eu estava aqui, né? Pronto. Então, como nós estamos tratando por n moléculas, quer dizer, uma quantidade muito maior do que uma molécula, nós podemos, em três dimensões, representar uma partícula do gás na sua velocidade na decomposição vetorial desse vetor velocidade média. Então, qual seria então o módulo dessas velocidades nas três dimensões? As somas das suas partes nas três dimensões, ou seja, C ao quadrado, que é justamente o módulo desse vetor até o ponto que o gás está localizado, vai ser a soma das velocidades na direção x, y e z. Como as moléculas em três dimensões também estão sob as mesmas condições na de uma direção, em termos de teoria cinética dos gases, de fato, o fato que estamos medindo é justamente a velocidade média quadrática das três direções. Então, aqui nós vamos inserir os brackets para representar justamente a velocidade média quadrática de cada direção. E vamos aqui simplificar o modelo, considerando que as velocidades nas três direções em que a partícula do gás se movimenta é igual. Então, vamos considerar que as velocidades no x, y e z são as mesmas no espaço. E aí, nós vamos obter que a velocidade média quadrática é igual a 3 vezes a velocidade na direção x. E quando a gente isola a velocidade u, nós temos igual a 1 terço da velocidade média quadrática da partícula nas três dimensões. E aí, quando a gente substitui dentro da equação da pressão num gás unidimensional, nós chegamos nessa relação aqui. P é igual a 1 terço do número de partículas vezes a massa do gás, vezes a velocidade média quadrática do gás, pelo seu volume. E como é que a gente consegue perceber isso? Numa forma de simulação. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Um bicho que eu achei muito interessante, um simulador que eu encontrei nessas minhas andanças na internet, que eu achei muito legal, que mostra pra gente como é que nós poderíamos enxergar um modelo de gás ideal baseado na teoria cinética. Então vamos aqui. Então, o que é que nós temos aqui dentro desse aplicativo, né? Nós podemos colocar as condições que nós já temos, né? Como isotérmico, isopar e isocórico. Nós podemos também modificar a escala do tamanho do sistema, né? Ou seja, podemos diminuir ou aumentar o seu tamanho. Podemos variar a pressão. Podemos fixar o volume, temperatura. Podemos
modificar aqui a velocidade média quadrática, né, aquele V ao quadrado. Podemos também modificar a velocidade da partícula, inclusive a sua massa, assim, o comprimento do recipiente também, ó. E aí a gente consegue observar, lado a lado ele coloca, também um diagrama de pressão, o volume, pressão-temperatura, o volume-temperatura, né? Então, vocês podem perceber, pena que, olha só. Já foi melhor nesse bichinho aqui, hein? Não sei por que que não tá. Esse cara tá muito fechado aqui, não tô conseguindo ver. Será que é isso? Gente. Mas vamos ver se funciona tão bem aqui. Mas a ideia que eu queria mostrar para vocês era a seguinte. Então, como nós tínhamos, aqui à esquerda, nós tínhamos aqui o modelo segundo a teoria cinética dos gases. À direita, nós teríamos aqui o diagrama daqueles que nós estávamos acostumados a ver com os gases ideais, né? Então, aqui mostraria como que a pressão e o volume, ou volume-temperatura, pressão-temperatura, variariam em função dessas quantidades da teoria cinética dos gases, né? Eu não sei por quê. Não sei por quê. Será que é a pressão? Poxa, uma pena. Porque. Ah, legal. Porque a gente poderia enxergar direitinho como que a movimentação das partículas no modelo ideal redundaria num gráfico PV, por exemplo. Que coça. Também a escala está muito grande, eu não estou conseguindo diminuir aqui, né? Bom, acho que eu consegui. Aí. Então, o que acontece? Ao passo que nós temos a expansão gasosa e as partículas dos gases se espalham, nós temos aqui aquela movimentação típica da equação de Clapeyron. Então, vocês podem perceber, o gás vai se expandindo e o volume aumenta e a pressão diminui. Quando nós temos um movimento contrário, quer dizer, quando o volume vai diminuindo, a pressão vai aumentando. E aí, o que acontece? Quando a pressão aumenta, o volume diminui. E é exatamente isso que a gente consegue perceber nessa simulação. Então, ao passo que vai havendo os choques efetivos das partículas dos gases no êmbolo, representado por esse bichinho ciano aqui, ocorre justamente a expansão do gás. Inclusive, a gente consegue observar, já que foi aqui, a gente consegue observar, ó, justamente os vetores de momento que são direcionados para o êmbolo do pistão. Então, a transferência de momento que ocorre no êmbolo livre é justamente quando nós temos a expansão gasosa. Então, é por isso que você tem a expansão, porque as partículas dos gases vão empurrando as partículas sobre o êmbolo e assim vai causando a expansão. A gente pode também temperar isso aqui com a temperatura maior.
Então, vamos dizer aqui, ó. Então, se a gente está aumentando a temperatura, obviamente nós estamos alterando também a posição da isoterma. Então, nós temos aí, ó, mais partículas se chocando, porque nós estamos aumentando a energia cinética média das moléculas. Então, mais rapidamente vai haver a expansão do gás. Então, isso é uma coisa importante que a gente precisa ter em mente quando estudarmos termodinâmica, porque nós vamos usar e abusar desse conceito de compressão e expansão, que está justamente associado ao movimento molecular das partículas, certo? Inclusive, também podemos alterar as velocidades, né? Colocar uma velocidade bem maior. Aí nós temos uma coisa, uma expansão muito mais rápida, né? Então, é importante que, né, vocês deem uma olhada nesse modelinho de gás ideal, que vai estar nos slides quando eu passar para vocês. Quer dizer, que já está com vocês, né? Para que vocês possam ter uma visão mais microscópica do que nós estamos estudando, certo? Então, é sempre importante a gente ter aí essa ponte para a gente entender o que é que passa nessa região, tá? E aí, gente? Tudo bem até aqui? Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Alguma coisa que vocês não entenderam, por favor, avisa aí para nós. Podemos continuar? Mais uma vez, se vocês não entenderem alguma coisa que está sendo explicado, por favor, fale para a gente, tá? Muito bem, até aqui nós vimos que a pressão de uma quantidade grande de partículas, né? Então, uma quantidade aí, por exemplo, uma quantidade em mol, né? Ou seja, 6 vezes 10 a 23 partículas de gases, é dado pela expressão que nós acabamos de deduzir. P é igual a 1/3 de nmc ao quadrado por V. Para um entendimento mais amplo sobre a energia que movimenta as partículas gasosas, vamos considerar em termos de energia cinética. Vamos considerar que existe uma relação entre energia cinética, que vem lá da mecânica clássica, com o quadrado da velocidade. Como C ao quadrado representa o valor médio quadrático, a inserção do bracket na equação da energia cinética também permite que a energia cinética seja considerada como um valor médio. Ou seja, K, ou energia cinética média, é igual a meio do produto entre a massa da partícula com o quadrado, com a velocidade média quadrática da partícula gasosa. Quando a gente substitui na expressão anterior, nós chegamos na seguinte relação, né? Nós chegamos que o produto PV vai ser igual a 2/3 do número de partículas vezes a massa, perdão, vezes a velocidade média quadrática do gás. Velocidade média quadrática não, né, gente? A energia cinética quadrática, né? Então, o que é que nós temos? Nós temos aqui uma relação do produto PV com a energia cinética média das partículas. Portanto, quando a gente olha para a equação de Clapeyron, na verdade, ou então, quando a gente olha na lei de Boyle, né, a relação pressão-volume, quando a gente percebe aquela parábola, quando a gente considera que PV é uma constante, vamos chamar essa constante de alfa para não confundir com K. Então vai ter uma constante qualquer alfa, e nós dissemos que essa constante alfa é dependente da natureza do gás, aqui está a explicação. Qual é a natureza do gás que nós queríamos dizer naquele momento? Significa dizer o número de partículas, dado por M maiúsculo, e pela sua energia cinética média. Portanto, essa relação 2/3 N vezes K depende de quem? Do número de partículas, implicitamente colocado pelo número de mols, a constante universal dos gases e a temperatura que confere, por ser constante, confere a característica hiperbólica, perdão, parabólica da lei de Boyle. É o que nós temos. Como o número de mols é a razão entre o número de partículas N maiúsculo
pelo número de Avogadro NA, ou seja, N é igual a N sobre NA, nós vamos ter que, na verdade, o produto RT é igual a 2 terços do número de Avogadro vezes a energia cinética média das partículas. Então, se a gente dividir a constante universal dos gases pelo número de Avogadro, nós vamos chegar numa outra expressão. Vamos chegar justamente na constante de Boltzmann. Então, se R corresponde à constante dos gases quando nós temos 1 mol de moléculas, porque nós já vimos, né, que R é igual a 0,082 atm litro mol Kelvin. Então, está aqui o mol, que não deixa a gente mentir. Ao dividir R pelo número de Avogadro, temos a mesma constante, mas correspondente a uma molécula, ou seja, é justamente a constante de Boltzmann. Então, se R pode ser 0,082 atm litro mol Kelvin ou 8,31 joule Kelvin por mol, se nós dividirmos pelo número de Avogadro, que aproximadamente é igual a 6,022 vezes 10 a 23, a gente vai chegar em Kb, que é igual a 1,38 vezes 10 a menos 23 joule por Kelvin. Ou seja, a gente consegue, pela teoria cinética dos gases, entender que a velocidade, a energia cinética média de uma única partícula é igual a 3 meios de Kb vezes T. Então, qual seria a interpretação física da constante de Boltzmann? Seria justamente a relação da matéria na qual, para que tenhamos uma quantidade de energia igual a 1,38 vezes 10 a menos 23 joule, nós precisamos aumentar a temperatura da matéria em 1 Kelvin, certo? A interpretação para a constante universal dos gases é idêntica, só que nós vamos considerar 1 mol. Então, quer dizer o quê? Qual a quantidade de energia que em 1 mol de partículas existirá quando aumentar a temperatura em 1 Kelvin? Justamente 8,31 joules. Então, essa é a interpretação que nós temos tanto da constante de Boltzmann quanto da constante universal dos gases. Então, o que é que nós temos aqui? Nós temos que a relação entre a constante de Boltzmann é aqui na relação microscópica, porque nós conseguimos aqui calcular a temperatura possível para uma partícula gasosa. Então, se nós isolássemos o T, nós teríamos o quê? 2 terços da energia cinética média dividida por Kb. Então, nós poderíamos aqui calcular, pela teoria, pelo modelo cinético, nós poderíamos aqui calcular a temperatura de uma única partícula. Enquanto que, quando nós temos 1 mol de partículas, nós conseguiríamos calcular justamente como? Se nós substituirmos o número de Avogadro dentro da expressão, né, multiplicando pelos dois lados, o que é que nós temos? Justamente a constante universal dos gases R. E nós vamos ver isso aqui na termodinâmica, quando nós temos o produto da energia cinética média das partículas pelo número de Avogadro, nós temos uma quantidade chamada energia interna. Então, a energia interna de um sistema, a gente pode representar pela letra U. E para uma partícula de um gás, e claro que isso aqui vai depender de outras grandezas, mas dentro do modelo cinético depende como sendo 3 meios de RT. E se a gente isolar a temperatura, o que é que nós temos? 2 terços de U dividido por R. Então, observe que nós temos aqui uma expressão semelhante para ambas as expressões, sendo que microscopicamente nós temos a constante de Boltzmann e a energia cinética média da partícula, enquanto que macroscopicamente nós temos a energia total do sistema dividido pela constante universal dos gases. Também nós podemos aplicar a teoria cinética dos gases dentro do modelo de Van der Waals, e aí a gente chega em algumas coisas interessantes. Então, nós vimos que o modelo de Van der Waals considera fatores estéricos, como covolume, e também forças de interação, né, ou forças de atração
intermolecular. Como a gente sabe que Z é igual a 1 mais RT vezes B menos A sobre RT pelo modelo de Van der Waals e que o fator de compressibilidade é igual a PV sobre RT, nós chegamos nessa expressão, né? Nós chegamos nessa expressão aqui, que vai depender de nRT, que é a porção ideal, e vai depender também do produto nBP, que é o número de mols, o qual volume e a pressão do gás. E aqui nós temos o fator das forças de interação pelo número de partículas vezes a pressão, dividido por RT. Então vamos aqui passar do modelo macroscópico para o microscópico, substituindo PV como sendo 2 terços de N vezes a energia cinética média. E no final, pelo modelo de Van der Waals, né, pulando aqui algumas etapas, a gente vai chegar que, fazendo aqui algumas substituições, né, e para isolar a constante e também considerando o número de Avogadro, para que nós saiamos da parte macroscópica para a região microscópica, quando a gente isola a energia cinética média, nós temos justamente essa quantidade aqui. Então, nós temos que a energia cinética média para o modelo de Van der Waals depende do fator estérico, do qual volume, e depende também do fator de qual volume. Ou seja, a energia cinética média de um gás de Van der Waals é influenciada não somente pela temperatura, mas também pela pressão e pelos fatores que Van der Waals considerou no seu modelo, como qual volume e atrações intermoleculares. Então, observem que o modelo da teoria cinética dos gases permite que observemos um gás aparentemente macroscópico, né, e aparentemente aplicável à maioria dos gases, a gente consegue observar microscopicamente, entender como a influência de A e B se dá no movimento dessas partículas. E aí, quando a gente chegou aqui numa relação na qual nós temos R dividido por Na, que é justamente a constante de Boltzmann que nós já vimos. E aí nós chegamos nessa expressão total, que nos dá mais claramente como a energia cinética média atua na equação de no modelo de Van der Waals. Como nós já vimos, depende não só da temperatura, mas da pressão, do qual volume e do fator de atração intermolecular. Nós podemos fazer a mesma interpretação macroscopicamente, utilizando a definição de energia interna, e aí a gente chega na expressão U igual a 3 meios de RT mais 3 meios de BP mais 3 meios de AP sobre RT. É idêntica à expressão da energia cinética média, mas aqui nós temos duas coisas, né? Aqui nós temos a região microscópica, se pudéssemos pensar numa única partícula, e aqui nós estamos pensando numa região macroscópica. E nós temos aqui duas grandezas, que é o número de Avogadro e também a constante de Boltzmann, né? Que permite essa ponte entre a região macro e micro de um sistema gasoso. Também podemos utilizar o conceito de mistura de gases via teoria cinética de gases, né? Como vimos também que Dalton postulou a pressão parcial de uma mistura gasosa como a soma das pressões parciais, né? Ou seja, o produto entre a fração molar do gás e a pressão da mistura, a gente pode fazer uma aplicação também desse conceito via TCG. Então, o que é que a gente vai fazer? Vamos pegar a pressão total como sendo a soma das pressões parciais da mistura gasosa e a gente consegue extrapolar isso para uma somatória. Então, nós temos aqui que a pressão total é a somatória do iésimo ou da iésima partícula gasosa que existe no sistema. Se uma mistura gasosa existir nas condições ideais, nós temos que P é igual a 1/3 vezes o volume da somatória de todas as partículas que lá estiverem.
Então, utilizando a teoria cinética dos gases, nós temos o número de partículas, nós temos a massa do gás e nós temos a velocidade média quadrática. E aí, o que vai acontecer? Que substituindo em cada expressão da pressão, nós temos P1 igual a 1 sobre 3V N1 M1 C1 ao quadrado. Na verdade, não é C2, né? É C1. Aqui é C1. Então, nós temos as velocidades individuais de cada partícula. Então, P1 equivale a N1, M1, C1. Então, isso aqui é P1. P2 equivale a N2, M2, C2. Equivale a P2 e assim por diante. Quando a gente tem a somatória de todas essas partes, né, das pressões individuais via leite d'Alton, nós temos exatamente a mesma expressão que nós teríamos quando observávamos somente a lei dos gases ideais. Ou seja, quando a gente aplica a pressão total como sendo a soma das pressões parciais, nós temos exatamente a pressão ou a lei de Dalton via teoria cinética dos gases. Então, isso aqui é perfeitamente demonstrável. E aí, gente, dúvidas, perguntas, alguma coisa que vocês não entenderam, por favor, fiquem à vontade para perguntar. Olha, eu não diria revogados, mas complementados. É até interessante ver, por exemplo, deixa eu ver, acho que é no slide 5. Aqui mesmo, no slide 4, ó. Talvez isso não se aplicaria, né, da revogação, né, como se fosse algo assim absolutamente errado. Por quê? Veja, por exemplo, essa equação. Nós temos aqui nós acabamos de ver que, pela teoria cinética dos gases, o R considera que é justamente o produto do número de partículas pela constante de Boltzmann, mas a gente consegue também juntar com a parte microscópica, mais microscópica ainda, quando nós consideramos a estrutura eletrônica da molécula. Ou seja, ainda que tenhamos aqui uma parte do modelo de um gás quântico, né, que é justamente o modelo do gás de Fermi, como eu acabei de falar para vocês, o que pode acontecer é que, se você não considerar os efeitos quânticos, né, como a parte do spin, número de partículas, né, a quantização da matéria, você consegue desprezar essa parte, mas você consegue manter justamente a parte clássica, né? Então, na verdade, não é que você vá revogar tal coisa. Na verdade, você vai complementar, você vai melhorando o modelo, né? Isso não quer dizer que o modelo esteja errado. Isso quer dizer que, para algumas situações, você não pode aplicar modelo X. E é justamente isso que nós tínhamos quando nós fizemos a discussão dos outros modelos de gases, não somente de Van der Waals, como também o modelo do Virial ou até mesmo do modelo de Redlich-Wong, entende? Então, não é porque não é aplicável em alguma situação que ele deixa de ser verdadeiro. É simplesmente uma questão de aplicação, certo? Então, não é simplesmente. Não vai haver em nenhum momento da história, e não houve, e acho que também não haverá, uma situação em que se jogue fora o conceito de gás ideal. Ou que jogue fora a equação de Clapeyron fora, porque Ave Maria, né, Deus me livre. Ninguém mais vai utilizar isso que está tudo errado. Não. O mérito da equação de Clapeyron é porque foi a primeira equação, né, foi o primeiro modelo com validade experimental, né, que a gente conseguiu perceber justamente que as leis empíricas, né, poderiam ser modeladas via equação de Clapeyron, e é justamente região limite, quer dizer, é o mínimo comportamento que um gás pode ter. Portanto, todos os outros modelos se baseiam nesse, certo? Então, ele tem uma validade não somente histórica, mas também experimental. Certo? Exato, exatamente. Não é incrível isso, né? Pois é, eu não tinha parado para pensar nisso, né? Você observou isso, eu não tinha, né, me dado conta, né?
Mas não deixa de ser incrível, né? Por que que deu certo então, né? Como, por exemplo, aqui no caso da gente avaliar se mistura de gases é possível via teoria cinética. Porque nós estamos considerando o modelo ideal, né? Então, o modelo ideal deu certo na mistura de gases quando nós vimos lá no comecinho do semestre, e deu certo aqui também porque é o mesmíssimo gás ideal. Entende? Então, veja que o modelo ideal para nós é referência, né? Que vai ser utilizado para muitas outras coisas. E dentro da termodinâmica também, né? O modelo termodinâmico que nós temos hoje, se não totalmente, uma boa parte dele, da termodinâmica clássica, é baseado justamente no modelo de gás ideal, né? Então, não tem como a gente fugir dele, certo? Mais alguma coisa, gente? Podemos continuar? Muito bem. Vamos agora falar mais detalhes, né, e com aplicação que eu acho que vocês vão gostar, de teoria cinética de gases, né? Na verdade, não é. Continua sendo mistura de gases, sim. Então, vamos pensar dois gases com diferentes massas, M1 e M2. Nas condições ideais, a velocidade média desses gases que compõem uma solução, né, ou uma mistura, possui a mesma energia cinética média. Ou seja, K1 e K2 de cada gás são idênticos. Ou seja, a gente já viu que 3 meios de RT é igual a Na vezes K1 e 3 meios de RT é igual a Na vezes K2. K1 e K2 representa os gases de massa M1 e M2. E aí vamos dizer que K1 é igual a K2. Se a condição anterior for verdadeira, é o que vai acontecer. Nós temos aqui uma igualdade de meio de M1 igual a C1 ao quadrado, igual a meio de M2 vezes C2 ao quadrado. Então vamos aqui considerar um valor novo chamado velocidade média quadrática, CRMS, que é justamente esse cara aqui, que é a raiz quadrada da velocidade média quadrática. Esse RMS vem de root mean squared. Literalmente, raiz quadrática média. Tá? Muito bem. Para calcularmos a velocidade individual do gás, vamos considerar CRMS como sendo a raiz quadrada de C ao quadrado. O subscrito RMS, como mostrei para vocês, diz respeito à raiz quadrada do valor médio, né? O root mean square. Então vamos lá. Dividindo C1 ao quadrado por C2 ao quadrado, nós temos essa expressão, C1 sobre C2 ao quadrado igual a M1 sobre M2. Quando a gente aplica a raiz quadrada em ambos os membros para que essa relação seja obedecida, nós temos que a velocidade quadrática média de 1 relativa à velocidade, a raiz quadrada, nossa, é cada nome que dá um nó na cabeça da gente, ah, Maria. Voltando, né? A velocidade RMS de 1 dividido pela velocidade RMS de 2, né, que é a velocidade da quadrática média, né, vai ser igual a raiz quadrada de M2 sobre M1, que vai ser o quê? Dependente da massa molecular de 2 com a massa molecular de 1, certo? Então, basta que vocês correlacionem as quantidades de massa e número de mols que vocês obtêm essa expressão. E aí, quando a gente correlaciona a energia cinética média com meio de mc ao quadrado, com a expressão da energia cinética média como sendo igual a 3RT sobre Na, nós chegamos nessa expressão aqui. Com o produto da massa pelo número de Avogadro igual a sendo a massa molar do gás, nós chegamos nessa expressão, C ao quadrado é igual a 3RT por m. Como nós já definimos a velocidade da raiz quadrática média, vamos tirar a raiz quadrada em ambos os lados e vamos obter que CRMS é igual a
raiz quadrada de 3RT por m. Então, o que que a gente pode tirar daqui, né? A gente pode tirar daqui que nós temos a relação inversamente proporcional da velocidade da raiz quadrática média com a massa molar do gás. Ou seja, quanto maior for a massa molar de um gás, menor será a sua movimentação ou menor será a sua velocidade média, a sua velocidade RMS, né? E isso tem uma aplicação muito interessante que a gente vai ver daqui a pouco, que é a separação isotópica de urânio, que obedece essa relação. Então, em relação à dedução da equação, tudo bem até aqui? Quanto às definições que nós vimos até agora, alguma dúvida, algum problema? Falem aí para nós, para a gente falar. Podemos continuar, então? Muito bem. Então vamos pensar como que a gente consegue aplicar essa equação. Então, calcule a velocidade RMS de uma molécula de oxigênio em duas temperaturas, 300 e 500 Kelvin. Então, massa do oxigênio, 32 gramas por mol. Então, a primeira coisa a fazer é conversão de unidades. Então, o que é que significa isso? Unidades. Então, o que é que nós temos aqui? A gente sempre precisa utilizar o modo MKS, ou seja, massa em metro. Ou, perdão, comprimento em metro, massa em quilo, tempo em segundo. Então, nós precisamos converter as quantidades que estiverem em gramas para quilogramas. Então, vamos pegar aqui a massa molar do oxigênio, igual a 32 gramas por mol. Mas a gente sabe que 1 kg tem 1.000 gramas. Então, o que é que nós temos aqui? Grama cancela unidade com grama e a gente consegue converter a massa molar do oxigênio de grama para quilograma. Então nós temos que 32 vezes 10 a menos 3 quilogramas por mol ou 3,2 vezes 10 a menos 4 quilogramas por A segunda coisa é justamente aplicar a equação CRMS, que é o quê? 3RT dividido por m. Como a gente faz isso? Basta que a gente substitua aqui dentro. 3 vezes, como é o sistema MKS, nós vamos utilizar o valor de R igual a 8,31. Temperatura em Kelvin nós já sabemos, que é em 300 Kelvin, dividido por 3,2 vezes 10 a menos 4. E aí, quando se fizer essa conta, é o quê? 900 vezes 8,31, dividido por 3,2 elevado a menos 4. A gente tira a raiz quadrada, então, nós vamos ter 4,83 vezes 10 à terceira metros por segundo. Quando esse aqui é 300 Kelvin, né? Então vamos calcular a velocidade da raiz média quadrática a 500 Kelvin. Então a gente faz a mesma coisa, 3RT dividido por m igual a 3 vezes 8,31 vezes 500 dividido por 3,2
2 vezes 10 a menos 4. E aí, vamos ter 1.500 vezes 8,31 dividido por 3,2 elevado a menos 4, raiz quadrada. Nós temos aí 6,24 vezes 10 a terceira metros por segundo. Então, nós temos aqui um valor 6, vamos calcular aqui a razão dos dois valores, 6,24 dividido por 4,33. Então, nós temos aqui um valor de cerca de 1,3 maior do que o outro. Então, nós temos aqui que a temperatura, de fato, faz uma modificação da velocidade média, né, da partícula. E nós já percebemos que isso também está associada na energia cinética média dessas mesmas partículas, certo? Oi. Um pequenininho, né? Tá, então. Então, claro, só escrever de novo. 31 vezes 300. É, acho que eu preciso voltar para a alfabetização, né, gente? 5 vezes 8,31 vezes 500. Agora sim. Muito bem. Então, como é que nós poderíamos ter uma aplicação industrial, né, sobre a velocidade RMS, né? É justamente quando nós temos um método de centrifugação de urânio. Então, o método de centrifugação gasosa para de enriquecimento de urânio em combustível nuclear é uma das aplicações muito interessantes desses conceitos da teoria cinética dos gases. Então, para a separação dos isótopos de urânio, né, mais especificamente o urânio-235 e o urânio-238, observe que nós temos aqui uma diferença no número de massa dos elementos, por isso que são isótopos, né? Possuem o mesmo número de prótons, mas diferentes números de massa, que são justamente esses números aqui em cima. Então, para que nós possamos fazer a separação desses isótopos de urânio, reage-se o minério de urânio, né, ou seja, o óxido de urânio, com ácido nítrico. Então, o ácido nítrico é uma substância muito comum, muito comumente utilizada na química analítica, para que possamos fazer uma coisa chamada de abertura de amostra, quer dizer, como o óxido de urânio ele é pouco reativo, então para que a gente consiga quimicamente modificar e extrair o urânio, né, dentro do minério, a gente usa o ácido nítrico, que é justamente esse é um ácido, né, que é muito comum. A gente consegue solubilizar o óxido. E aí depois o que vai acontecer é que essa mistura, essa solução de ácido nítrico com urânio vai ser tratado com amônia e com flúor e vai formar hexafluoreto de urânio, que essa substância é um gás. Então, que são as reações químicas que ocorrem durante o tratamento do óxido de urânio. São reações extremamente complexas. Inclusive, eu nem inventei de ver se tinha um balanceamento de equações, né? Porque são reações muito, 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 muito complexas de serem obtidas. Mas o que importa no final é que, após o tratamento ácido, depois do tratamento com amônia e gás hidrogênio, nós temos justamente a formação do tetrafluorato de urânio, que depois vai ser convertido em hexafluorato de urânio. O hexafluorato de urânio é um gás. É um gás octaédrico. Se a gente lembrar lá de geometria molecular. Então, nós temos aqui 6 átomos de ligante em redor do átomo central. Então, que forma aqui uma simetria OH, ou octaédrica. Então, esse bichinho, ele é gasoso por natureza, porque ele tem uma área de superfície muito baixa, de contato muito baixo, por possuir aí uma geometria desfavorável a interações termoleculares. E por isso que ele é um gás. E o que importa, então,
né, da gente entender se esse bicho é gasoso ou não. O urânio tem dezenas de isótopos, né? Mas o que realmente interessa para combustível nuclear são o 235, que tem uma abundância de 0,72% na natureza, e o 238, que tem 99,27% de abundância na natureza. O isótopo 235 pode ser enriquecido, quer dizer, ele pode ser enriquecido via reações posteriores. Então você pode colocar ele dentro de um reator nuclear e ele consegue ser enriquecido via reações nucleares, porque ele permite a fissão nuclear, ou seja, a decomposição do núcleo do urânio com sucessivas reações nucleares com grandes emissões de energia. Enquanto que o urânio 238, que por si já é enriquecido, né, por conta da quantidade maior de nêutrons na sua estrutura atômica, pode ser utilizado como combustível nuclear. E aí o que é interessante? Como nós sabemos que os isótopos possuem diferentes massas, a gente pode calcular a velocidade RMS dessas partículas via essa diferença de massa. Então, o urânio-235 tem massa 349,1 gramas por mol e o urânio-238 tem massa molecular igual a 352 gramas por mol. Então, percebam, como as massas moleculares dos gases são diferentes, utiliza-se a lei de difusão de Graham, quer dizer, é uma aplicação da lei, né, da relação da velocidade média quadrática, da velocidade RMS, para separar os isótopos de urânio, no qual tem filtros, né, filtros específicos por exclusão de tamanho para separá-los. Então, o que acontece? Os físicos nucleares sabem quais são as velocidades médias quadráticas de cada isótopo e eles têm justamente a diferença entre as velocidades a uma dada temperatura, por exemplo, a 200 Kelvin. Então, o que eles conseguem determinar a partir daí da lei de difusão de Graham, né? Quando nós temos a divisão das velocidades RMS de cada isótopo, nós temos aqui uma relação proporcional. Então, nós temos que a relação entre duas grandezas proporcionais entre si gera uma constante. E essa constante é que vai determinar qual é o fator de separação entre os isótopos de urânio. Então, o que acontece? Esse equipamento que vocês observaram aqui, ó, esse bichinho aqui que está lá direito do slide, é justamente uma centrífuga. Então, o gás que possui os dois isótopos é inserido dentro dessa centrífuga. Existe um motor elétrico que gira a centrífuga e aí, por gravidade, você consegue separar essas substâncias. E aí, como é que seria isso? Quando você liga a centrífuga, quando você faz essa movimentação, você percebe isso, né? Você percebe que as velocidades do urânio-235 e do 238 possuem diferentes velocidades e, pela diferença de mobilidade dos gases, a gente consegue separar o urânio-235 do urânio-238. Então, é assim que se faz para fazer a separação dos isótopos de urânio, né? E meu computador travou. Beleza. Então é assim que se faz a separação do urânio 235 do 238. Claro que existem muitos processos, mas acho esse aqui mais interessante, porque já é uma aplicação prática na indústria e que existe da separação isotópica de urânio. Certo? E aí, gente? Dúvidas, perguntas, alguma coisa que vocês gostariam de falar, fiquem à vontade. Então, vocês, meus jovens, na próxima aula nós vamos dar continuidade nesses modelos em relação esses modelos mais estatísticos de gases. Nós vamos falar também da distribuição barométrica de um gás ideal, quer dizer, como que o gás se comporta em função da distribuição de pressão. Isso explica por que quanto mais alto estiver, por exemplo, na nossa atmosfera,
Por que quando se escala o Everest, por exemplo, tem mais de 8 mil metros, o ar lá em cima é rarefeito, né? Isso tem a ver justamente como que as pressões se distribuem em função da altura. Então, nós vamos ver isso na aula que vem. E também nós vamos verificar a distribuição de Max Boltzmann, que nada mais é do que a aproximação na qual nós temos que, se na teoria cinética dos gases nós vimos que as partículas dos gases movimentam-se de igual velocidade no espaço, como é que nós poderíamos observar essas mesmas partículas de gases ideais, mas com diferentes velocidades? E aí vem o conceito de distribuição de velocidades, que é justamente o escopo da distribuição de Maxwell Boltzmann. Isso vai trazer algumas implicações interessantes que nós vamos ver na próxima aula, certo? Então, meus jovens, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje, né? Deixa eu só aqui interromper a gravação.